Olá a todos, Pivot na Xera, da loja Groovy Up. Hoje estou aqui com muita alegria a apresentar uma nova marca que se chama Natal Drums, tem um nome muito engraçado no português. Natal Drums é uma marca do grupo Marshall, ou seja, da marca Marshall, dos amplificadores. Eu conto rapidamente uma história. Jim Marshall, ao contrário que muita gente possa pensar, Jim Marshall era baterista, tinha uma grande paixão por baterias e infelizmente faleceu há um mês ou dois. A Natal é uma marca que já existe há muitos anos como instrumentos de percussão, congas, djembés, etc. E agora decidiram há uns dois anos lançar a própria marca de baterias. Estas baterias estão ao nível de qualquer bateria top do mercado neste momento. Eu, ao desempacotar esta mesma bateria que tenho aqui, reparei em todos os detalhes, em todos os pormenores, na qualidade de construção e agora também no som final. E esta é uma bateria que está ao nível de qualquer uma das marcas mais conceituadas do mundo nas baterias. Tem uma qualidade incrível. Esta bateria que tenho aqui é uma bateria Natal US Fusion, ou seja, indica que tem um bombo 22-18, um tom-tom 10x6,5, um tom-tom 12x7, um floor-tom 16x14 e uma tarola 14x5,5. As baterias de Natal são sempre vendidas em shell pack, ou seja, sem hardware. Depois temos também as gamas de hardware da Natal, a Standard e a Pro, que são também gamas espetaculares, também tem pedais. Esta bateria tem um acabamento Silver Sparkle, é um Silver Sparkle, mas é um pintado, é mesmo pintado Sparkle, não é um wrapping, não é um autocolante que tem no acabamento. Tem estes slugs tipicamente da Natal, arredondados, tem peles Aquarian na bateria toda. Esta bateria é em Maple, a Natal também tem Maple, tem Birch, tem Ash, tem Bubinga e tem Walnut. Todas elas têm características tímbricas diferentes, obviamente, mas têm sempre as mesmas configurações. Neste caso eu pedi esta configuração porque achei que é uma configuração que cada vez mais se adequa à música moderna, os tom-toms curtos, os floor-toms com um grave imenso, os bombos de 22, precisamos cada vez mais de presença de bombo, uma boa tarola 14, e escolhi este kit aqui para a loja, mas obviamente no site poderão ver todos os preços e todas as configurações e também a nataldrums.com poderão ver todas as configurações e acabamentos possíveis. Como disse, são baterias super boas, super qualidade, ao nível de qualquer bateria do mercado top. E vamos então, para também ficarem a conhecer, vamos então ouvir esta bela bateria Natal Drums Maple US Fusion. Obrigado.